Ô, pessoal, agora tá terminando, hein? Só falta pintura agora. Já coloquei aqui onde a anilha se encaixa. Já fiz um visual aí. Ficou bom, hein? Agora só falta pintar. Agora que tiver pintadinho, fica legal. Da visão, a visão aqui, ó. Agora sim. Alô, pessoal. Até mais. Tchau. Obrigado.